So today's day 40 of 365 days of Samba. And I came here to the boss office really quick before my show. And I'm going to Samba with mini skirt, Jimmy Saya. Let's Samba. O céu não é azul, é rosa. E a rua inteira reparou na mini saia. Chega de bumbum na mini saia. Chega de bumbum. Ela sai assim de manhã. Começa o dia já botando pra quebrar. Sabe que é gostosa, fica toda prosa quando sacode o seu balão.